Salve, salve, amigos! Como vão vocês? Eu espero que vocês estejam bem. Vamos continuar então a nossa série agora com a videoaula de número 3 de resumão do Enem sobre filosofia e também depois sobre sociologia. Na videoaula de hoje, continuando aquela série e lembrando-se das duas aulas anteriores, se você não assistiu, se inscreve aqui no canal. A primeira aula foi sobre o que é a filosofia, para que ela serve, lembrando que ela tem um lado prático e um lado teórico. Lá tá explicando isso direitinho, facinho, cara. Depois, na segunda aula, a gente começou mostrando sobre os caras, os pré-socráticos, e o que os pré-socráticos fazem em relação ao pessoal lá, aos filósofos, ou à época da mitologia. Então, só para dar um spoiler aqui, se você não viu, vai lá na aula 2 que está nela lá, eles fazem um distanciamento do sobrenatural, ou do caráter divino para explicar as coisas. Ou seja, eles naturalizam as explicações no início aí no nascimento da filosofia. Então, para quem não lembra, tá aqui no comecinho, ó, do nascimento da filosofia, o Mano Tales e os caras lá de Mileto, lá da bocada dele, eles vão explicar o que é o lance do nascimento da filosofia quando ela se desprende da mitologia, quando ela se desprende do caráter sobrenatural e eles naturalizam as explicações. Vai lá, você vai ver isso, tá facinho de entender. Continuando agora a nossa próxima videoaula, hoje nós vamos falar sobre o maior clássico que tem na Grécia Antiga. Um clássico muito mais disputado que Corinthians e Palmeiras, mano. Muito mais disputado que Brasil e Argentina em final de Copa América. É o clássico Sofistas e Sócrates. E também os seguidores do Sócrates. Por quê? Porque esses caras aí, os Sofistas e os Sócrates, vão ter um embate, vão ter um duelo para dizer o que é melhor, se a filosofia ou se a sofística. Então, para falar um pouquinho sobre isso, lembrando sempre que isso é um resumão do Enem, é uma tentativa de relembrar, de trazer fatos, de trazer palavras-chave, porque a gente trabalha muito com mapas mentais, lembrar um pouquinho sobre tudo isso através de mapas mentais, que talvez proporcione uma maior facilidade de lembrança e também de memorização sobre coisas e conceitos importantes da filosofia. Vamos lá então, a gente sai aqui da nossa timeline da filosofia, lá por volta do século 5, 6 antes de Cristo. Já, para quem quiser lembrar um pouco da história, são as grandes viagens marítimas, o surgimento da moeda, das cidades, da escrita, nasce aí a filosofia, lembrando com os pré-socráticos. Logo em seguida, um pouquinho junto ainda também, a gente vai falar sobre os caras que vêm logo após os pré-Socrates, opa, tem coisa errada aqui, sobre os sofistas. Eu voltei, mas não voltei. Então vamos lá, os sofistas e Sócrates. Ok. Então vamos lá, nós temos a ocorrência de Sócrates e dos sofistas. Então são duas grandes equipes preparadas, treinadas, né, professor? Tu foi lá treinar, a gente faz o que pode. Então, nesse melhor estilo aí, de duelo ou de embates, nós vamos falar um pouquinho sobre os sofistas e juntamente vamos falar também sobre Sócrates e os problemas que eles enfrentaram na tentativa de mostrar qual era o melhor caminho para a busca e aquisição do conhecimento. Nos sofistas, nós vamos falar um pouquinho sobre o significado dessa palavra e do que eles faziam, vamos dizer quem eram esses caras e algumas características do seu discurso sofístico. Depois a gente vai falar também do Sócrates e um pouquinho sobre ele em todo esse rolê aí, ok? Então, iniciando os sofistas, quem eram os sofistas? Sofistas eram professores itinerantes que andavam pela Grécia Antiga, de cidade em cidade, de polis em polis, treinando, ensinando retórica aos jovens, às pessoas que queriam e tinham dificuldade de falar em público. Faziam isso como? Mediante pagamento. Recebiam por isso. Ou seja, eles eram uma espécie de professores particulares. E eles faziam isso para quê? Com a finalidade única de inserir o jovem, de inserir o cidadão ateniense que não sabia falar na vida pública. É um cursinho de oratória, saca? Ensinavam os caras a retórica, eles eram mestres da linguagem, eles conheciam tudo sobre a forma de melhor falar e argumentar em público. Então eles treinavam os jovens, os cidadãos, para falar em público. Mas por que eles se tornam adversários de Sócrates, Platão e também de Aristóteles? Porque eles estavam preocupados apenas com discursos refinados. E além
de treinar os jovens nesses discursos refinados, para eles pouco importavam os argumentos dos discursos. E eles falavam o que você quis, ou eles te ensinavam a falar conforme o seu interesse. Então, para eles não interessava a aquisição, a busca do conhecimento em si, verdadeiro. Para eles, esse conhecimento era relativo. Essa verdade era muito relativa. Ela tinha mais a ver com a pessoa que estava pagando do que com a busca real da verdade. Então, se você pagasse para eles ensinarem você a falar que o Corinthians era melhor que o Palmeiras, eles ensinavam a falar. Agora, se você pagasse, não, ensina falando que o Palmeiras é melhor que o Corinthians, eles faziam também. Por quê? Porque eles dominavam a arte retórica. E isso ajudava a vencer grandes debates. É interessante falar que desses caras a gente não tem quase nada escrito. Temos algumas frases. Então, não dá para ter certeza absoluta de tudo isso. Mas algumas frasezinhas. Eu começo com uma aí do Mano Isócrates, um sofista. Ele vai dizer que a eloquência, falar bem, é a arte de avolumar, de dar volume, de engrandecer as pequenas coisas, as coisas insignificantes. E também de diminuir as grandes coisas, talvez diminuir a verdade real ou as coisas que têm embasamento. Então eles faziam isso. Isso significa para nós na filosofia relativizar a verdade. Ou seja, depende, a verdade depende para esses caras, depende do lugar, do tempo, do espaço, dos seus valores e dos seus interesses também. Características dessa filosofia. Eles, junto com os pré-socráticos, também se opunham a uma filosofia da natureza. Eles não estavam preocupados de onde viemos, eles estavam preocupados em ensinar e ganhar dinheiro. Então, nisso, eles se assemelham aos pré-socráticos e também aos filósofos. Mas eles trazem o relativismo da verdade, como eu falei um pouquinho ali atrás. Ou seja, para eles a verdade depende. Eles também não estavam muito preocupados com a existência de Deus e a natureza da alma, que é o que acontecia lá na época da mitologia. Vai lá no vídeo 1 que você vai ver isso. Eles também se afastam do sobrenatural e das questões metafísicas. Eles não estão preocupados. Mas não quer dizer que eles não falem sobre isso. Eles falam quando são pagos para isso. Ensinam a falar quando são pagos para isso. Logo, eles devem dominar, inclusive, esses assuntos, mas não se preocupem. E, como eu disse, eles têm uma habilidade de argumentação para vencer debates, para ensinar pessoas a falar em praça pública e defender os seus interesses na ágora, pois é ali que aconteciam as disputas políticas na Grécia. Dessa forma, eles acabam construindo uma revolução intelectual, porque eles mostram que a educação não fica apenas a cargo do Estado. Se as pessoas pagarem para particulares, elas podem ter mais educação do que aqueles que apenas recebem do Estado, através do mito, através das leis, porque as leis é que educavam o povo naquela época. Então, eles revolucionam a área intelectual da educação por mostrar que pode ser pago. Alguém pode ser pago para ensinar. E isso é o que deixa os Mano, Sócrates, Platão e Aristóteles pé da vida, louco para brigar com esses caras. E esses caras vão cair em cima dos sofistas dizendo que eles não são o que tem de melhor para ensinar. Os sofistas, acho que eu já falei tudo, né? Quem eram, o significado. Ah, o significado, a palavra significa sábio. Eu perdi esse slide aqui, não estou achando ele. Notem que filosofia é o final é o mesmo radical de sofistas, que quer dizer sabedoria. Então eles também eram mestres do saber, mestres da linguagem, mestres da retórica. Apenas eles não se preocupavam com o conteúdo dos seus argumentos. Eles se preocupavam o quê? Com fazer a pessoa que estava sendo treinada ganhar o discurso. Uma frase importante que tem desses caras aí, é uma das que eu mais gosto, é do Mano Protágoras, sofista, que vai dizer que o homem é a medida de todas as coisas. Ou seja, o homem é que enxerga o que está certo e o que é errado de acordo com o seu alinhamento, de acordo com a sua vontade, de acordo ainda com o tempo, com o espaço, com as suas necessidades. E aí tem uma outra frasezinha do Mano Gorgias ali, dizendo que o que parece para mim é para mim, enquanto o que parece a ti é para ti, patati e patatá. Então, patati para mim, patatá para você. O que parece para mim, e o que parece para você, é para você. E assim eles conseguiam uma cambada de aluno que não sabiam falar
E dessa forma eles acabam treinando esses jovens, esses alunos aí. Então, para falar agora do outro cara importante para nós aí, o Mano Sócrates, que está na mesma época que eles ali vivendo e que vai compor esse clássico Corinthians e Parmeira, Brasil e Argentina, Sócrates e Sofistas. O Sócrates está ali, ele viveu mais ou menos 470, 409, 410, né? 470 e 399 antes de Cristo. E o que que a gente pode falar do Sócrates nesse embate com os sofistas? Nós vamos falar um pouquinho sobre o método dele, quem foi ele e uma noçãozinha muito rápida sobre as questões políticas, o que ele enxergava por política. Bom, quem foi o Sócrates? O Sócrates, assim como os sofistas, revoluciona o pensamento ocidental. Sofistas porque recebiam para ensinar. O Sócrates não. O Sócrates traz uma coisa diferente, um método diferente, e é, junto com os sofistas, mais um dos filósofos ou dos pensadores que se afasta daquela naturalização da filosofia feita pelos manos pré-socráticos. Lembra lá? Vê lá na aula anterior que eu falo que os pré-socráticos, eles se afastam da mitologia e criam uma forma nova de enxergar as coisas. Qual que é? É a forma material, é a forma de analisar a natureza, de analisar a física. Então são os filósofos naturalistas, os filósofos físicos. Eles procuram explicações físicas naturais da natureza para explicar os fenômenos. Enquanto a mitologia, de novo, eu lembrando aqui para você não esquecer, a mitologia dava explicações sobrenaturais. Então, o que que o Sócrates vai fazer? Vai se afastar das explicações sobrenaturais da mitologia, mas também vai se afastar das explicações naturais dos pré-socráticos. Ele vai dizer que não importa de onde viemos, que é o problema dos filósofos naturalistas, do que somos compostos. Fala que isso não interessa, isso não importa nada. O que importa para o Sócrates é que a reflexão esteja voltada para o homem esteja no centro das reflexões. Então, é o início de uma filosofia preocupada com a antropologia humana, ou embora essa palavra não existisse na época, mas ele tira da natureza, ele tira dos deuses a preocupação da filosofia e traz para o homem. Vamos conhecer o homem. E ele começa dizendo uma frase, quando diziam para ele, perguntavam para ele sobre a origem das coisas, o que eram as coisas, ele dizia assim: só sei que nada sei. E aí, por aí, a gente vai iniciar. Já percebe-se aí um pouquinho do que ele usa no seu método, que é a tal da ironia. Quem foi o Sócrates ainda? Ele foi condenado como herege, nós vamos falar disso depois. Qual era o método do Sócrates? O Sócrates, ele tinha como mãe, esqueci o nome dela agora, a mãe dele era parteira, e ele via a mãe parir, ajudar as mulheres a parir as crianças, os novos atenienses que estavam nascendo. E ele começa a se enxergar semelhante àquilo. Por quê? Porque quando ele conversava com alguém, quando ele ia tentar falar da filosofia que ele acreditava, em oposição aos malucos lá dos sofistas, que para eles eram relativas às verdades, o Sócrates ia dizer que não, que deve sim existir uma verdade absoluta, e essa verdade tem que ser tirada de dentro de nós. Nós temos que parir ideias, nós temos que dar nascimento a ideias que nós já temos dentro de nós, a conceitos que nós já conhecemos. E como a gente faz isso? Através de um diálogo, através da conversa. Esse diálogo na filosofia vai ser chamado de dialética, onde acontece a contraposição de ideias. Bom, assim o que ele fazia? Ele conversava com pessoas que não sabiam sobre determinado assunto e ele tenta demonstrar, ou mesmo que sabiam, que falavam que sabem o que é, por exemplo, o que é a justiça, ele tentava mostrar para aquela pessoa que os conceitos que ela tinha, os preconceitos que ela tinha anterior, a noção de verdade que ela tinha anterior àquela conversa, na verdade são um exemplo de pura ignorância. Por quê? Porque eram apenas vagas opiniões, meras opiniões, que em filosofia e em grego nós chamamos de doxa. E a doxa é separada da verdade, que em grego quer dizer episteme. Então, o ideal que o Sócrates fazia é que durante as conversas, contrapondo ideias e conceitos e pré-conceitos, conceitos anteriores dados a mim sem explicações muito razoáveis,
A ideia dele é fazer com que eu me afaste desses preconceitos, dessas ideias anteriores, e dentro de mim procure, encontre as próprias respostas. Olha a frasezinha aí, conhece-te a ti mesmo. Essa frase o Sócrates leu no oráculo de Delfos, e lá estava escrito, a frase inteira mais ou menos assim, conhece-te a ti mesmo e conhecerá a verdade dos homens, e a verdade dos deuses e a verdade do mundo. Então, se você se conhecer a si mesmo, fizer uma introspecção, perguntar para si próprio o que é aquela dúvida que você tem, segundo Sócrates, você tem a possibilidade de adquirir, de chegar a esse conhecimento das coisas. Chegando a esse conhecimento de si próprio, notem, a gente vai ter o conhecimento dos deuses, que é aquilo que os caras da mitologia faziam, e vai ter também o conhecimento do mundo, da natureza, que é o que os pré-socráticos faziam. Então a filosofia dele é o x-tudo mais ovo. O conhece-te a ti mesmo é o x-tudo mais ovo. Você conhece a si mesmo e junto conhece o mito, o Deus e conhece a natureza. É mais ou menos isso, tá? Espero que vocês tenham entendido. Então, e para isso era preciso que a gente libertasse a nossa alma desses preconceitos, dessas verdades anteriores que não foram averiguadas, não foram examinadas. Como fazer isso? Através de um processo de maiêutica. A maiêutica é justamente essa argumentação retórica, essa contraposição de ideias, esse diálogo com você e uma pessoa de fora, e uma argumentação e uma introspecção interna dentro de você mesmo, primeiro assumindo que você não sabe nada. E aí então tentando parir, porque maiêutica é parir em grego, você precisa então parir novas ideias, buscar a essência das coisas no, na própria investigação, na investigação interna. Então, dessa forma, e também com o uso da ironia, de mostrar que você não sabe o que você acha que você sabe, ele buscava fazer com que a gente tirasse dentro de si próprio as ideias. Isso é um processo de redenção da própria alma. Isso é quase que espiritual. Então, e isso é quase espiritual porque o Platão era um cara, o Sócrates, era um cara que acreditava que nós temos a verdade dentro de si, só precisamos revelá-la. E revelá-la pressupõe que ela foi escondida. Então, revelar é tornar público, tornar visível. Então, ele entendia que assim a gente conseguiria fazer com que as verdades viessem à tona. Na questão política, aquela frase vai explicar bastante do que ele entendia por política. Uma vida não analisada não vale a pena ser vivida. Sócrates vai tentar nos mostrar que, desde o início, nós devemos participar das discussões políticas. E assim que ele travou grandes competições, grandes diálogos e debates com os sofistas, porque ele não aceitava o relativismo dos caras. Ele aceitava que nós devíamos encontrar uma verdade, que ela fosse universal, o mais abrangente possível. Isso causou a ira dos políticos, isso causou a ira das pessoas mais tradicionais na cidade, porque onde já se viu você revisitar antigos conceitos, antigas verdades, questionar a autoridade do governo, ou dos velhos, ou dos pais, ou das igrejas. Então, tudo isso causou um caos e ele foi julgado, condenado e executado por conta desses crimes. Crimes quais eram? Segundo eles, a adoração de novos deuses, incitar os jovens, causar bagunça na mente dos jovens e causar uma grande bagunça na ordem pública das cidades. Porque se você sai questionando todo mundo, governadores, os mais velhos, a ordem pré-estabelecida, você vai causar uma grande revolução. Aí que entra que ele também é um revolucionário. Então, por conta dessa sua filosofia, ele foi perseguido, ele foi condenado, ele foi acusado, condenado e julgado, morreu tomando um gole de cicuta, que era um veneno altamente mortal, e ele morreu. E tentaram fazer com que ele não morresse, que ele fugisse, que ele pedisse perdão, a mulher dele chorou, os filhos, vai lá, esquece tudo isso, vamos viver. Ele falou, não, se eu estou em busca de uma nova ética, do homem se conhecer, uma nova ética entre que faça correspondência entre o que eu penso e o que eu faço, se eu quero falar para o povo isso, então eu tenho que tomar o veneno e morrer, mesmo que seja de forma injusta a minha morte. Eu preciso que o meu agir siga o meu pensar. E nisso,
dá para ficar bem claro que ele não tem nada a ver com os sofistas. Os sofistas não estavam nem aí com o que pensavam. Eles estavam apenas preocupados em uma ação prática. O Sócrates falava que não, que a sua ação devia seguir o seu pensar. Então, dessa forma, ele foi condenado à morte, aceitou, morreu, não fugiu, para não trair a própria ética. Então, por isso que ele vai dizer que uma vida não analisada não vale a pena ser vivida. Eu acho que o que eu tinha para falar era isso. Voltando lá, só para finalizar, para a nossa timeline, note que a gente começa a caminhar dentro dessa timeline aqui. Estamos aqui na parte rosa, já falamos do início da filosofia, estamos falando agora, já falamos dos pré-socráticos, estamos falando agora de Sócrates e dos sofistas, e na próxima oportunidade nós vamos falar um pouquinho sobre o Platão. O Platão foi, vou dar um spoiler aqui, o Platão foi aluno, foi um dos seguidores de Sócrates que tentou fazer com que ele desistisse de morrer. Como assim desistisse de morrer? Que ele fugisse, que ele pedisse asilo político, que ele pedisse perdão, que ele se ajoelhasse, pagasse multa e continuasse vivo, nem que fosse escondido. Sócrates falou não. E isso afetou muito o Platão. Então, na próxima aula, nós vamos falar sobre Platão e o que o Platão fez e a sua contribuição para a filosofia. Ok? Eu espero que vocês tenham entendido. Se inscrevam no meu canal para próximas aulas. E é isso aí, a gente se vê por aí. Valeu!